pedir que eu te identifique para ter e a fronteira sem menos facilidade. A foi visita ao posto Polícia Síria Fronteira, provedor de direitos humanos na Justiça, que a PDHJ identifica Polícia Síria sem menos facilidade a tua apoio Síria no serviço, também provedor Virgílio da Silva Guterres Lamucan. Sexta, né, a Sorumalu, o comandante-geral Penteli, o de ato problema Síria nebe PDHJ identifica. E o cara que está aqui, se visita nebe que é provedor Haluba, município Síria, a qual ele comando município Ninian, a condição e também a polícia na condição agora, né, miserável também, só para o serviço. Equipamento de comunicação lá, a facilidade de transporte lá, a basira, fato em ela, um quartel, caserna, mesma oficiais lá, então, e a fronteira, por exemplo, o PF, né, acesso para Bemos lá, a posto balão a Hilatama, então, você na Mirona, a maior parte do comando, a tune comando mos comunica ao Ministério de Tutela, a mim mos comunica, a tu governo, Estado, halu hadia investimento ba polícia minha. E da né informação né beque a mim hato e mos partilho a informação com a condição cela de detenção se né beque a minha re, balum dia, balum la dia, precisa a tu hadia. E aí mostra a tua preocupação a minha, quando a intervenção, se elemento polícia balo, não é que se usa violência a surgir na comunidade. Uso ba comando a tu continua orienta a tu né polícia nem intervenção será né intervenção nem bem que comunicativo persuasivo a tu né qualquer intervenção né além de a tu mantém lei ou ordem polícia mos continua reta simpatia o sítio público. Comandante geral Pentel e comissário geral Enrique da Costa reconhece condição Pentel e município Barak mas menos facilidade. E a condição posto Sira, no mos esquadra balu ne bem ali ne condição ne ne mínimo tep tepas vai ter membros do real serviço. Balu agora tempo uda nessa né sempre bem na cono hansa ita nia esquadra iha Cristo Rei no nia mos esquadra iha na infeto nia tempo uda nessa né be tama a la hora ni esquadra sene det mas iha mos posto sira iha fronteira nia malu condição nessa vai prudor dirizmano sato kata balu ahila iha balu dalan la iha balu udan tama livros orçamento geral do estado 2024 nian iha osi fundo infraestrutura nian né osi ministério do interior hata mona itanian pedir lobo kira espera que iha 2024 nene ida ne bele orçamento 2024 nene bele iha aprovação para atu nene ita bele hadia condição ita nian posto sira tanto iha fronteira nene mos iha esquadra sira nene bema ka oin hatemi. Posto segurança nebe governo hari ona iha fronteira maliana suai no aikusi hamutuk hatul resimbalo João Carlos Tito Silva, ZMN.